Fala, meu povo, estou aqui na casa de banho porque eu vou fazer uma coisa inédita. Na casa de banho? Não, vamos mostrar a vocês. Começámos um trabalho que não existia. Que íamos começar um grande na terça-feira, né? Vocês já sabem. E o francês morreu, a mãe dele, infelizmente, que era o trabalho que a gente tinha na sexta-feira, não era? E eu fui lá para escolher as cores e a mulher disse: olha, ele foi para a França porque a mãe dele morreu, já velhinha, ele já tem 60. E ele estava a dizer assim: olha, para ele não ficar sem trabalho, fala já com os outros, o outro casal de franceses, sai daqui. Fala com o outro casal de franceses e vai já pintar a casa deles. Então começámos lá às 11 de sexta. Tivemos lá sábado o dia todo, domingo o dia todo e só falta pintar. Eu vou meter T3, ou seja, 3 quartos, 2 casas de banho. Espera um bocadinho. Então, vim aqui só, a Vanessa vai só mostrar aqui, eu vou pôr aqui para vocês verem. Porque assim, é domingo. Ah. É domingo, 4 da tarde, e eu vou começar a lavar bolos. Olha, são duas cores diferentes, vocês conseguem ver? São muitas giras. Na câmera parece mais... Não, dá para ver que são diferentes. São muitas giras as cores. Espera, ainda não acabou. O cinza. Uhum. O tal... Verde. O tal verde. Oh, that's a nice color. E ainda ficou lá. Parece mais amarelo na câmera, mas não é tão amarelo assim. Ok. E ficou, ficou lá, quero dizer, ainda está lá o branco, né, dos tetos. Para vocês verem que a gente chega aqui a casa e ainda vai ter que trabalhar mais uma coisa. Estão a ver? Não tens aí o coisa, o detergente. Estão a ver? Mas tenho que preparar isto porque a gente amanhã vai para lá outra vez e... Tenho que ir buscar o detergente. Eu vou buscar e vou... E tenho que ir buscar também uma coisa para lavar, para raspar, né, o... Sim. Ou seja, eu fui ao café à hora do almoço e as pessoas disseram assim: quantas cores é que você está a... Quantas cores é que você está a pintar ao mesmo tempo? O cachorro anda apaixonado pela nossa vizinha. Que se chama Susana. Susana. Diz lá, Susana. Assim, Susana. Diz? Assim, Susana. É, só quando queres é falso também, pá porra. E mais, e vamos acabar uma parte deste trabalho, porque foi tetos, paredes, amanhã. Porque eu já tinha prometido que na terça-feira ia começar o alemão. Então, esta semana foi para os franceses. A semana que vem é para o alemão. A outra semana a seguir voltamos para estes franceses, porque é para pintar portas, as portas e os arcos. E depois começamos o holandês. Ou seja, é um francês, é um alemão, é um holandês. Estás-me a puxar porquê? De qualquer maneira, vá. Beijinhos e abraços. Tenho adeus. Vamos abrir aqui. Já tu deixa, puseste verde no chão? Esse fui eu. Quem é que foi? Ah, foste tu. Vá, tchau. Adeus.